Olá a todos e todas, sejam muito bem-vindos para mais um vídeo do canal Verde Orgânico. Pessoal, no dia de hoje eu vou estar mostrando para vocês uma árvore frutífera, exótica, bastante interessante que eu tenho plantado aqui no sítio. Se trata dessa árvore aqui atrás, que é o sapotezeiro, que produz esses frutinhos aqui chamado de sapoti ou sapota. É uma árvore originária aí da América Central, tá certo? E que dá bem certo aqui no Brasil, em todas as regiões aqui, principalmente nas regiões norte do nosso país. Um fruto muito interessante, um fruto doce, bem saboroso, pode ser utilizado aí na fabricação de sorvetes, para fazer geleia, né, para fabricação de doces e também para comer assim em natura. Um fruto muito interessante, vale a pena conferir. É uma árvore da família Sapotaceae, que produz um fruto comestível chamado sapoti ou sapota. O sapoti é um fruto do sapotezeiro, que pode ser utilizado na fabricação de xaropes, compotas, sucos, geleias ou consumido naturalmente. Além disso, sua árvore pode ser utilizada como remédio para tratar febre e retenção de líquidos. Ela é originária da América Central e é muito frequente nos estados do Nordeste do Brasil. O seu nome científico é Maniucara sapota e pode ser comprado em mercados, feiras livres e lojas de produtos naturais. O sapoti é uma fruta muito rica em fibras, que ajudam a diminuir o apetite, mas também tem calorias e por isso, se for consumido em excesso, pode engordar. Benefícios do sapoti para a saúde. O fruto é fonte de vitaminas A, C e do complexo B, sendo ótimo para fortalecer a imunidade, que por ser fonte de vitaminas importantes, o sapoti funciona como grande aliado da imunidade. A vitamina C, em especial, tem ação antioxidante, combate a ação dos radicais livres, ajudando a evitar gripes e resfriados. Por ter alto teor de antioxidantes, a fruta também funciona como anti-inflamatório e antibacteriano natural. Ajuda a combater dores de garganta, tosse e a fortalecer o organismo contra possíveis bactérias e micro-organismos.